Ouvinte, você que está ligado agora no Grupo Pé TV, em todo o Brasil, no canal Everaldo Júnior Narrador. Só no momento, 8 horas e 14 minutos, pelo horário de Brasília, vai começar a partida aqui entre os mijadores da Vila Tamandaré e Holanda do Cabo de Santo Agostinho. É isso aí, jogo válido pela Copa da Lavadeira, segunda edição anual, realizado desde 1991. Há 25 anos que o campeonato aqui em Areias faz um enorme sucesso. Enfim, vamos pegar agora aqui a dupla de arbitragem. Será entre Aline Borges e Gilmar Severino. Os dois árbitros da partida de hoje. Tendo na mesa Deise Silva. A equipe dos mijadores que você viu do lado esquerdo. Enfim, a equipe dos mijadores vem com o goleiro Boneco, número 16, Jurica, número 10, Pão, número 4, Simon, número 17, Palito, número 21, Davidson, número 8, Robson, número 20 e Mason, número 9. Vou repetir aqui para vocês, aguardo um momentinho. Enfim, Boneco, Jurica, Pão, Simon, Palito, Davidson, Robson e Mason. É o time completo da equipe dos mijadores. E o Holanda, a equipe holandesa, vem com Jorge, número 12, Breno, número 10, Elvis, número 5, Fabinho, número 8, Vertinho, número 7, Arthur, número 17, Jean, número 20, Henrique, número 9 e Mirinho, número 11. Esse é o time do Holanda do Cabo de Santo Agostinho. Você de olho, você ligado aqui no Grupo Pé TV. Daqui a pouco a gente está de volta com o futsal aqui no Grupo Pé TV. É o início de uma nova era. Grupo Pé TV, somos todos Pernambuco e somos muito mais Brasil. Muito boa noite, nós estamos de volta agora para realizar a partida entre os mijadores e Holanda. Vai começar a partida aqui no Recife, são 8h19. Só falta a preparação de Gilmar Severino, a sobra da seleção da equipe da Holanda. Seleção da Holanda, tá aí. Laranja mecânica, né? Enfim. Vai começar a partida aqui no Recife entre os mijadores e Holanda do Cabo de Santo Agostinho. Jogo válido pela Copa da Lavadeira, segunda edição anual, realizado desde 91. Só falta o árbitro Gilmar Severino se preparar completamente. Vai acertar a cronometragem oficial do jogo. Bola rolando aqui no Recife. Começa os mijadores e Holanda. A bola batida, defende o goleiro lá, o goleiro Jorge. Caiu no chão, Bertinho. Agora vai estar aqui. Eita, caramba, bateu aqui, hein? Mas é isso aí, os primeiros movimentos da partida entre os mijadores e Holanda do Cabo de Santo Agostinho. Já o primeiro lance, a primeira falta do jogo, a primeira falta acumulativa. Tem aqui o goleiro Jorge, tem também o jogador Vertinho. Olha aí a batida, defende o goleiro Boneco. Palito toca e vai pra fora. São os primeiros movimentos de os mijadores Holanda. Olha a bola batida, Boneco outra vez. Defenda o goleiro Boneco. Sai jogando a equipe do Holanda. O toque agora de Jean. A bola vai direção ao goleiro Boneco. Na nossa frente, que só pode ficar a árbitra ali. Mas enfim, o domínio agora de Jurica. Pra Mason. Palito. Mason. Aí na Mason.
A opção ficou com o pão. Levanta a bola, não levantou pra ninguém. Agora toque pra ali, dominou mesmo, chega na batida. A bola vai pra fora. A bola vai pela linha de fundo, é apenas o tiro de meta. Arremesso feito. O Lomeira agora, vem pra cima. O passe. Joga a bola a equipe do Holanda do Cabo. O número de Mirinho, vem Mirinho pra cima. Foi pra cima na marcação de pão. Palito vai pra cima também de Jean. Joga a bola a equipe holandesa. O toque, olha aí a chegada dentro da área, saiu um pouquinho, bateu direto, chega na defesa Jurica, duas vezes Jurica. Nas duas batidas de Fabinho, olha o cruzamento, Mason consegue toque. Agora vem Palito, agora para Mason, outra vez, pão, Palito, Jurica. Vê Jurica, vê Jurica, o autor do golaço do ano passado. Mason. Domina Mason, agora não toca agora para Túlio Palito. Mason, domina a bola. São os primeiros movimentos de Os Mijadores e Holanda, o jogo válido pela Copa da Lavadeira, segunda edição anual realizada desde 91. Mason, agora para Túlio Palito. Jurica. Mason. O toque agora novamente para Palito. O jogo já começa movimentado. Fabinho na bola, pega o goleiro boneco. Jurica. Mason, o jogo já tá movimentado. Mason dominou, chega do drible. A batida! Não houve nada, não houve nada. Agora o ataque vem a equipe do Holanda. Domina a bola a equipe holandesa. Mirinho recebeu. E a bola saiu. Você acompanhando as emoções da Copa da Lavadeira. Batida de Jurica, pega o goleiro. Jorge. No dia de quarta-feira, no dia 5 de outubro de 2016. Exatamente uma semana antes do dia da Nossa Senhora Aparecida e também do dia das crianças. Olha o toque, Mirinho chega na batida. Apitaram agora a cobrança, apitou a cobrança sobre a bola de Jean. A finalização na trave, Vertinho! O povo já começou a jogar laser aqui na quadra, hein? Começou a jogar laser aqui na quadra, olha aí, de novo. O toque agora de pão, agora Mason dominou, Mason vai fazer o cruzamento. Passa pro Palito. Jorge no arremesso. Perto Mirinho. O passe mal feito. No meio de Jurica. Vem Jurica, vem Jurica. Tem dois na sua marcação. O toque. Mason agora para Pão. Mason. Domínio de Mason. Para Jurica. Vê Jurica, dominando a bola. Jurica, ainda ele. Tem o Jean na sua marcação. Jurica bate. Jorge. Defende o goleiro Jorge. Mason, bola para Palito outra vez. Jorge rebote. A bola vem na sua direção, segura aqui. A bola veio em nossa direção, mas pelo menos não bateu no nosso tripé. A bola é da equipe do Holanda do Cabo. Cabo de Santo Agostinho se tornando muito conhecido também pelo futsal. Tem duas equipes também mais importantes além do Holanda. Bola batida do Palito para fora. Além do Holanda tem mais duas equipes importantes. Tem o Chelsea do Cabo e os Águias. Mason bateu pra fora. Bateu direto, a bola vai pela linha de fundo.
Pediu a falta e o juiz não deu nada. Agora pediu falta também, não houve nada. Vem, Palito. Eu tô atrás com o Jurica. Apitar a cobrança, apitar a cobrança aqui, Meizu dominou, vai bater! O desvio na defesa. É canto. Tiro de canto pertencente à equipe dos mijadores da Vila Tamandaré. Jurica. Meizu. Boleco serviu agora pra Meizu. Gelvio pra cima, Palito agora domina a bola, toca pra Pão. Meizu, Jurica chegou. Meizu bate, o desvio na defesa. O passe feito agora. A caneta! E apontou nada, deu nada não, hein? Mandou levantar, o passe agora para Palito, com batida pro gol, para fora. Olha, você tá vendo aqui na tela, ó. O Vândalo jogando laser. Isso atrapalha o andamento da partida, né? Jurica, bateu para fora. Olha ali, olha ali, olha ele de novo, ó, tá vendo? Você tá vendo ali pela câmera? Olha o desvio de cabeça, a proteção, houve a falta. Isso atrapalha o andamento da partida, porque muito diferente de ser campo, aqui é uma quadra. Mesmo do toque. Serviu agora de pão, agora para Palito. Toque mal feito. Olha o ataque. E a bola sai outra vez. Falta marcada, vai apitar a cobrança da falta. A bola da equipe do Holanda. Autorizado. Chega na batida e vai pra fora. Vamos aproximando os 10 minutos deste primeiro tempo. Tá 0 a 0. O passe. E afasta a defesa, a bola passa. E pega aqui o goleiro. Boneco, olha a batida na trave. Jurica. Jurica dominou, vai fazer a batida. Não deu pra bater não. Bateu! Perdeu, Jurica. Olha o ataque geral, não. Contra-ataque no contrapé. A bola foi pra fora. O passe agora recebe Jurica. Vem Jurica no toque. Pediu a falta e o juiz deu. Tá lá, tem o corpo estendido no chão. Houve a falta. Segundo a arbitragem. Agora vai ter a cobrança da equipe dos mijadores. No momento tá tudo no zero aqui. A cobrança da falta, tem Meizu e também Jurica. Jurica saiu, é o Meizu que vai pra cobrança. Jurica saiu, é Meizu que vai pra cobrança. Meizu na cobrança. Vai ser autorizado. Autorizado Meizu. Partiu na bola, bate na barreira. Bola bateu na barreira, vem na proteção. Toca agora de pão atrás com o goleiro boneco, mas chegou lá Jurica. Palito. Pão, Jurica, Meizu. Os torcedores começam a aparecer aqui no, na quadra. Olha a bola lá em cima.
Caiu no chão, não houve nada. Apontou nada. Olha a bola batida, Jorge defende. Boneco defende. Agora caiu no chão. Outra vez o... Não, foi mesmo. Portanto, tem um corpo estendido no chão. É o jogador Mason. O jogo tá movimentado, hein? O jogo tá movimentado. Ainda o corpo estendido no chão. Levanta, Cerola. Levanta, Cerola. Pois é. E neste domingo vai ter o reinício da Liga de Futsal, as semifinais. Dois jogos aqui pra você. Entre os Águias e Colorado e Barca e Jaguar. Você vê aqui na tela o número 9 mesmo, já vai estar tudo ok com ele. Abaixa tudo ok com ele. Acerola! Acerola! Passe! Olha a bola batida, boneco defendeu! E tua cobrança! Desvia na defesa, olha o rebote, bateu mal. Olha o toque atrás. Aí tá valendo, dominou. Toque de Fabio. Breno. O passe 17. Arthur, saiu. Portanto, as primeiras mudanças na partida. Entrando aqui o número 8 da equipe dos Mijadores, Davidson. Jurica, bateu. Desvio. Um toque feito, você acompanha daqui as emoções da Copa da Lavadeira. Pois é, isso aqui é nível bom, hein? O nível bom do futsal, tá 0-0. O domínio de Jurica no toque feito. Dominou. O toque atrás. Olha a batida, Jorge! A bola tá dentro da área, hein? Sai da área agora. E o passe mal feito, o goleiro boneco fica com ela. O avião sobrevoa pelo Recife. Pois é. Olha o chute, Jorge do rebote. Palito, gol! Jurica! Jurica! Gol! É de Jurica! Não foi de Palito, não. Foi de Jurica. Abre o marcador aqui no Recife. Já abre o marcador aqui em Areias. 1-0. Jurica. A proteção boa. Tirou lá. Dominou Breno. O toque, a bola vai para Fabinho. A bola é da equipe do Holanda. A bola é do Holanda. Jorge, a marcação dos Mijadores é muito forte, hein? A marcação é forte demais dos Mijadores. Que vem para cima. Bateu o desvio. Jurica. Davidson. Jurica, outra vez para Davidson. Serviu. Passe de pau agora para Jurica. Tenta chegar aqui no número 612. Vem Jurica agora na fita. Fez duas fitas. Pediu. Não houve nada, hein? Agora o passe também foi mal feito. O passe também foi mal feito. Saiu a bola. Vem Mirinho para cima. O jogo está paralisado. Dezembro, janeiro, fevereiro.
Tá lá, tem o corpo estendido no chão. A bola do goleiro. Fabio domínio. Mirinho. O toque é o Brizio. Agora recebe aqui Jurica. Agora do passo rapidamente. Vem aqui número meia dúzia. Domina Jean. Jean toca pra Mirinho. Serve do outro lado agora pra Breno. Mirinho. Jean. Breno. O passe, a bola tocada. Fabinho no toque. Gol! Quase! Quase! Jurica no toque. Saiu a bola. Não deu pro domínio de pão, não. Agora vem Mirinho no toque de calcanhar. Toca a bola pra fora, número meia dúzia. Breno. Dominou. O toque mal, passe mal feito. Os torcedores comparecem aqui no Recife. O público começa a crescer. 8 horas e 38 minutos pelo horário de Brasília. O tempo tá parado, tá lá, tem o corpo estendido no chão novamente. É o goleiro Boneco. É o goleiro Boneco. Você vê ali. O goleiro Boneco tá no chão ainda. Torcedores aqui presentes aqui na quadra da Lavadeira. Agora é que o jogo vai recomeçar, depois do filme. A matada no peito. O toque, Mirinho dominou. Consegue o domínio. Mirinho tocou a bola. Não deu para Bertinho. Agora vem a equipe, vem a equipe dos mijadores. Agora vem a Holanda. Vem a equipe holandesa. Vem o time holandês. E aí, falou naquele dia. Mirinho recebeu. O passe entre as pernas. Entrou o Simon. Enquadra agora, entrou o Simon. Parou o jogo. Jogo novamente paralisado. Mas na outra parte, caralho. Deixa eu dar uma bola. Portanto, o Jean tá aqui na cobrança. Tem aqui o goleiro Jorge também com opção. Você vê aqui na imagem Jean. Jean bateu pra fora. Vai pitar arremesso. Arremesso do goleiro do toque de Juri. Foi Jurica, não. Jurica, se eu não me engano, já está fora da quadra. Foi substituído. Recebe aqui o número meia dúzia. O passe mal feito. Olha aí o gol de empate. Perde! Olha o contra-ataque. Tocou. Bateu. Gol! O número meia dúzia faz o gol. Eu não tenho o nome dele aqui na relação, não, mas... O número meia dúzia fez gol e tem cartão. O Gabriel, é? Portanto, o Gabriel, que é a informação de si, obrigado. Gabriel fez o gol. E tem cartão, portanto. O 3 também aqui, que tá com... Que também não tá na relação aqui. Olha aí. Domina a bola, recebe Jean. Vem na marcação, Gabriel. Toque de Mirinho. O goleiro pegou. Você com o pé das emoções da Copa da Lavadeira, segunda edição manual. O toque número 3, não. Errou, agora vem pro ataque. Dominou a bola, o toque. Boneco tá lá, hein? Pega com a mão. Vai apitar arremesso, não. Prefere jogar no campo de defesa. Prefere jogar na quadra defensiva. Olha o toque de cabeça, Jorge. Olha o ataque. Olha o ataque, perdeu. Olha o contra-ataque, domina a bola, Gabriel. Simon. Gabriel, outra vez. A defesa tira. Vem, Simon. Girou o corpo, Gabriel. Jorge não com o pé. Olha o rebote. Aí tá valendo. O toque. Jorge tirou com o pé.
E aponta ao centro da quadra. Fim do primeiro tempo. 0 para a equipe do Holanda. 2 para os mijadores. A gente está de volta já já. É o início de uma nova era. Grupo Pé TV. Somos todos Pernambuco e somos muito mais Brasil. Muito bem, nós estamos de volta agora. Vai iniciar o segundo tempo de partida. A sobra da equipe dos mijadores. Aqui tem a torcida, aqui atrás, hein? Pois é, torcedores aqui atrás. Mas enfim, vai começar. Vai começar o segundo tempo aqui no Recife. Tá no momento 2-0 para os mijadores. Bola rolando para você. O toque de Jurica agora não deu, agora vai pitar a batida pro gol. A bola vai pra fora. O chute do boneco. O chute de boneco. Vai pra fora. Rapidamente arremessado. Olha a bola dominada mesmo. Jorge. O passe mal. E pega lá o goleiro boneco. Já o toque rapidamente recebe o Valito. Jurica dominou. Agora peguei toda a relação, hein? Agora peguei toda a relação da equipe dos mijadores. Os mijadores da Vila da Mandaré. O passe feito. Meiso. Domínio da bola. Levantamento. Ui! Tá lá, tem um corpo estendido no chão. É o jogador Jurica. Se levantou. Pegar por parte da nuca, meu filho. Não é muito bom assim não, hein? Perto da nuca assim, meu filho. O negócio é ter cuidado. Vem, Mason. Você vê aqui o Mason na tela. Mason bateu. Manda pela linha de fundo. É mesmo o goleiro. Toque de cabeça. Pega a relação da equipe da Holanda. A equipe holandesa. Esse aí é o domínio de bola de Bertinho. Bertinho dominou. Olha a equipe holandesa driblando, driblou bem Bertinho. Domina Bertinho, passe para Jean. Cruzamento, vai pitar o gol que diminui o placar. Não. Gol para fora. Jurica. Vem Jurica, dominou. Palito dominou, Jurica agora vai fazer a batida. Ele domina errado. Meiso. O toque de pó agora para Palito. Palito domina a bola pão. Para Jurica. Palito. Recebe Palito. Bertinho, agora vem Bertinho. Palito na batida, bateu mal na bola. Bateu mal o jogador paliteiro. Brincadeiras à parte, vamos trabalhar sério. A bola saiu de novo. Jean na cobrança, Jorge. Domina a bola o goleiro da equipe dos mijadores. Ele bateu direto. O desvio e Jurica. Jorge Bolanhos, olha aí, o povo chamando de Bolanhos. Costa riquinho aí. Brincadeira, olha a bola batida indo pra fora. Isso é torcida que fala, minha gente. É Jorge mesmo que tá aqui na relação. O domínio mal de Palito. O domínio mal o jogador Palito. Vem na cobrança Fabinho. Rapidamente cobrado. Mirinho a falta dele. Portanto, tem mais 3 relacionados aqui. O goleiro, outro goleiro, Jânio, Gabriel e o Will. O Will, que é o número 3, foi quem eu não falava. Mas é o número 3. Vai ver a cobrança. Fabinho na cobrança. Tem Mirinho aqui como opção. Preferiu servir lá. Boneco. Cobrança feita. Passe. Domina a bola Mirinho. Olho no toque. Mirinho. Mesmo. Oi. Feito a cobrança, tá valendo. O passe. Ganhou o Jurica, hein? Levou a melhor o Jurica. Novamente leva a melhor. Jurica. Vem dois na marcação. Ele cara, marcação sozinho, só pra falta.
Encarou a marcação sozinho e sofreu a falta. Portanto, vai pitar a cobrança de Jurica. Jurica na cobrança. Olha aí, o povo gritando Jurica é gol. Vai pitar a cobrança de Jurica agora, hein? Jurica na cobrança. Messi de areia, Messi. Jurica, levanta o golaço, quase. Joga a bola a equipe holandesa. Dominou. Bertinho pra Mirinho. Jean no passe. Ganhou Mirinho, hein? Mirinho caiu no chão, seguiu no rebote, batida! Boneco! De novo ele, de novo o goleiro! Vai pitar o toque, pitou o toque! Bateu mal na bola! Remesso feito, desvio de cabeça! O toque de calcanhar serviu direitinho, vai fazer o gol que diminuiu pra cá! Olha o rebote! Pão tirou! Rebote bateu no travessão! Que foguetaço no travessão! Olha o toque de novo, voltou agora para Fabinho! Fabinho, vai na marcação individual de dois! E perdeu a bola, ganhou o Palito! Agora vem Palito! Bola veio em nossa direção! Que é isso? Que é isso, meus amigos? Isso é futsal! Domínio de Palito! Pão! Do outro lado para Meizo, perdeu. Olha o domínio de bola. Meizo. Jurica. Meizo. Bateu Meizo. Prefere o goleiro. Jorge. Jurica escapa bem, hein? Escapou bem na marcação. O toque para Palito. O povo se manifesta. Do outro lado também, Jurica. Vem, Jurica. O povo se manifesta. Domina Jurica. Fez a fita, perdeu. Olha o contra-ataque. Levantamento, caiu no chão também. Houve a falta. Olha aí. O jogo começou a ficar mais pegado do que nunca. O jogo começou a ficar pegado, hein? Olha aí. O árbitro Gilmar Severino manda sair. Joga no torneio. E agora a bola é dos mijadores porque houve lateral. Não houve a falta, portanto. Olha aí. Fez o chapéu. Pra Palito, cruzamento, pega o goleiro. Que jogo de. Que jogão, meus amigos, que jogo! É o grande jogo que você acompanha aqui no Recife. Você acompanha aqui no Grupo PTV, o Bom Filho da Casa Torna. É o início da nova era. É o início da nova era, meus amigos. É o futsal. Meizo dominou. Olha o gol. Perde. Tira Breno. Olha o contra-ataque. A fita. Fabinho perdeu o boneco. Tira. Pega o goleiro outra vez. A torcida se manifesta também. Olha a bola batida pela linha de fundo. Breno bateu pra fora. Que jogo, meus amigos, que jogo. Torcedor presente também, hein? Palito fez a fita, vai pra marcação de Breno. Domina a bola, Palito. Vem, Palito, agora. Tocando pra Mason. Palito. Perdeu, hein? O passe mal feito. Agora vem Menzon, escapuliu a bola. Cobrança de. Divertiu pro gol! Amigos, isso é futsal. Não existe outra coisa, não. Isso é futsal. Futsal é isso, é emoção, é tensão, é drama. Só falta ser uma novela, mas não. Pega o goleiro. Boneco no soco. Olha o rebote. Domina mal Henrique. Boneco. Manda um abraço aí pra Romero.
O arbitrário toca agora mesmo, o levantamento. A cabeçada com contra! Gol! Vertinho contra! Desculpa! Olha a bola dominando agora outra vez. Resolvendo a marcação, agora domina o toque de Fabinho. Desculpa, gente, mas eu não aguentei não. Vertinho contra! Meu câmera, deve ser desse número aí. A proteção! Não houve nada! Jurica não. A bola vai lá em direção à mesa. Vai sair no áudio. 9-8-6. Opa! Joga a bola a equipe do Holanda. Pega pão. Assado. Levantamento, desvio em pão. Olha o ataque. O Holanda vem tentando buscar o gol para diminuir o prejuízo e a bola saiu. A matando no peito, a proteção. Olha o domínio, Jurica, cruzamento. Agora o ataque. Saiu. A bola saiu. Bateu. O jogo tá bom, meus amigos. O jogo tá bom. Olha o domínio de Jurica. Jurica domina a bola. O toque de Davidson agora lá do outro lado. Chegando na proteção, pega o goleiro Jorge rapidamente. Agora já dá o arremesso. Domina. O toque feito, recebeu aqui. O passe. O goleiro lá pega. Você acompanha das emoções da Copa da Lavadeira, segunda edição anual, desde 91, realizado em um enorme sucesso aqui. Opa! Perdeu a falta, Gabriel Gil, não deu. A bola vai pra fora. A batida pro gol, o desvio. Levantamento. Passou a bola. A proteção agora vem a equipe dos mijadores. Vinha a Holanda. Era a Holanda que vinha. O avião sobrevoa pelo Recife. Aqui tem de tudo. Até gol contra tivemos. A bola indo pra fora. Na verdade, o goleiro Jorge pegou no passe. Olha o passe errado agora, hein? Outro passe errado. Aqui tem muito passe errado também. Mais um passe errado. Mais um passe errado. Aqui tem muito passe errado, meus amigos. O passe. Jurica tem quadra. O toque mal feito. Agora vem Jurica. No passe agora para Davidson na trave. A bola do goleiro. Cobrado rapidamente. Caiu no chão e agora sim houve a falta. O futsal é isso, meus amigos. É, Marcelo, aqui é seu número já. Vou pegar aqui seu número já. Vai evitar a cobrança. Bateu pra fora. A batida, portanto, do número 17, Arthur. A bola saiu. Manual. É manual para intercepte da Holanda, da equipe holandesa. A bola vai lá do outro lado. Já tem River Plate, distância São Paulo, Mostardinha. A proteção.
Meu Deus, meu Deus. Você vê aqui a árbitra Aline. Você não consegue ver por causa dela, mas enfim. Agora não passa, saiu. Jorge, no passe errado. Passou errado. Contra-ataque da equipe do Holanda, vem Mirinho. Driblou Mirinho, tentou passar a fita, perdeu a bola. Olha o ataque. O toque vai cruzar, perde. Levantamento, a bola dominada. Bateu, boneco, rebote de cabeça. Também perdeu. Tá 3-0 para os mijadores, hein? A bola saiu. 3 para os mijadores, 0 para o Holanda. 3-0 para você, tá bom o jogo. O jogo tá pegado, pegado até demais. Jean. É o futsal aqui pra você na tela do Grupo PTV. Espero que esteja gostando, meu amigo internauta. Eu espero que você esteja gostando. Olha só a bobeira, o goleiro Jorge pegou. O goleiro Jorge pegou. Olha só a bobeira, hein? Eu espero que o caro internauta esteja gostando da nossa transmissão, da nossa gravação, do dia 5 de outubro de 2016, 9 horas e 1 da noite, horário de Brasília. 9 horas da noite, horário de Brasília nesse momento. O passo domina o Jurica. Jurica dominou. Tira Jean. A bola vai dar do outro lado agora para Simon. Deixou sair. O toque de Simon agora. Aqui ou lá? A trave volta ao local certo. Vai pitar a cobrança. A proteção não deu, agora o toque feito. Perdeu, hein? Perdeu o passe. Jurica bate Jorge! Novamente o goleiro defende. O passe. Jogo parado, hein? Que jogo, amigo, que jogo. Pessoal, futsal. Futsal é isso. A bola passa atrás de Mirinho, desvio nas costas dele, na costela dele. Jorge outra vez. Levantamento feito, a bola passa. O desvio de cabeça. Tá valendo, olha o toque, tá valendo ainda. Levanta pra seu ninguém. Levantou pra ninguém. Pão. Pão dominou. Agora para Davidson. Outra vez Pão. Jurica. O passe, o toque, vai fazer a batida. Jurica. Serviu pra Pão. Tira o goleiro de joelho. Outra cobrança, outra batida aí, novo desvio. Agora é canto, hein? Tinha sido manual, tinha sido lateral, agora é canto. O nome desse é Tom de Bola. Jurica. Jurica dominou, Jurica veio pra cima. Ele tem habilidade, hein? Tom de Bola, viu? Jurica. Domina a bola, Davidson. Pão. Domina a bola, Davidson. Jurica agora não toca, recebe aqui o número 17, Simon. Simon dominou, Simon! Joga a bola a equipe do Holanda, hein? Joga a bola a equipe holandesa. Olha a equipe holandesa chegando pro gol! Perde Jean! Perde Jean! Domínio mal feito de Pão.
Ela ao vivo. Bicho, posso contra Santa Cruz, o cara é Santa Cruz, porra, ele está um grafito. O toque feito agora, o ataque. Bateu pra fora. Cruzamento, dominou a bola, pra área, tira o goleiro. E agora cai no chão e não vi nada, hein? Não vi nada também, houve lá outra trombada lá também. Jurica, vai bater, pra fora do gol. Pô, foi na trave pelo visto, hein? Não sei. Eu sei que foi pra fora. Breno matar no peito. Pão, tirou. Jurica. Lá do outro lado, seguiu Jurica. Serviu bem direitinho agora para Pão. Bateu direto. Foi pela fundo, arremesso rapidamente feito pelo goleiro Jorginho. Dominou Mirinho. Mirinho recebe Breno agora. Dominou, chegou na batida Jean. Para fora. Que isso, amigos? Que isso? Futsal. É futsal. O torcedor do outro lado faz a festa, comemora a vitória da equipe dos mijadores. Tá 3-0. Domina a bola. Simon pra Davidson. Pão, Jurica. Jurica dominou. O passe agora. Davidson, Simon. Toque errado de Simon. O domínio de Fabio. Cruzamento vai pitar com o crime no placar. A bola vai pra fora. Mais uma vitória dos mijadores. Olha o domínio de bola, driblou, dominou, dominou, fez a fita. Simon pede a chance do gol. Simon. Arremesso o goleiro Jorge. Arremesso o goleiro Jorge. O toque mal feito. Ui. Foi nada, hein? Pipão. Tá sozinho. Jorge defende o chute. Simon. Mirinho tenta chegar lá na bola e não consegue. Toque feito, recebe Simon. Simon dominou, passe e saiu. O avião sobrevoa pelo Recife e o jogo termina. Fim do jogo! 3 para os mijadores, 0 para a equipe da Holanda. Muito obrigado pelo seu carinho, pela sua audiência. A gente encerra a gravação. Um forte abraço. Se você gostou, deixe seu curtir, deixe seu like, comente e, claro, compartilhe nas redes sociais. Obrigado a todos e cuide-se bem. É o início de uma nova era. Grupo PTV. Somos todos Pernambuco e somos muito mais Brasil. Roda, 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 roda